deve ter pedido pra... Pra ir mais uma... Pra que não? Eu falava, vai mais uma vez. Ai, agora não tem jeito. Tá fazendo drama. Ai, meu Deus. Tá fazendo drama. Ai, gente. Também. Dormindo. Você acha que lá ele tava nervoso? Ah, imagina, tio. Com certeza. Avisei pro pai e pra mãe, se não tiver churrasco no sol, dá azar doido, né? A sorte está lançada. Ok, vamos ver o que acontece agora. Ai, Jesus, que paciência. Eu também, né, não? Vai, que vai, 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 vai. Primeiro solo teu? Primeiro solo teu você tem. Aí veio agora a simulação na panela, ele deu uma rabiada. Aí já deixei, pô, como é que... Aí comecei a descascar, né? Pô. Vamos liberar ali, aí ele achou que ia liberar esse solo, aí eu, pô, você fica fazendo as coisinhas, na hora pra te liberar, vamos liberar, vamos. Aí ele achou que ia descer aqui, falou, não, ingressa aí, ingressa aí. Aí foi ingressando, falei, o que foi? Agora você vai assim, que isso? Pô, você dá conta não? Eu falei, não, não, vamos ver. Vai dar uma pedalada nervosa ali. Vamos dar uma pedalada, moleque, velho. Moleque, dá bom ou não é bom? Dá conta ou não dá conta? Nossa, parece que nem parou ainda. Que perto. É? Parabéns aí, Felipe. Primeiro consolo. É isso aí. Vamos lá, gente. Vamos lá, Felipe. Que perfeito, gente. Nem fez barulhinho. Vamos lá, gente. Hoje, primeiro consolo. Não é só com a luz.
Pode ir, pode ir. Pode ir. É tudo, prepara. Tradição. É tradição. E que vou fazer com ele agora, hein? Ah, é! Ah, é!